vai ser bem legal. Você vai querer gritar, bebê! Hey, sou eu, Blippi, e hoje estamos no zoológico de Woodland em Seattle, Washington. Ei, hey, olha ali! Aqui estão todas as informações. É, tem um mapa do zoológico. E nós vamos ver muitos animais lindos aqui hoje. Oh, talvez a gente encontre... um urso pardo! Isso seria demais! Ou... eles têm gorilas aqui também. E eles têm muitos outros tipos de animais, como flamingos. Olha que animal alto! Essa é uma girafa. E é um animal muito alto. Bom, tá na hora de procurar os animais por aí. Venha! Olha este lugar! É um habitat. Parece até o Alasca. Ou uma área do Pacífico. Ou o Canadá. E eu trouxe comida para esse animal. Mas, hey, antes tente adivinhar qual animal vive neste habitat. É um urso. E é um urso bem grande. É marrom. É um urso pardo. Isso vai ser demais. Certo. Eu trouxe a comida e vou espalhar tudo pelo habitat para que o urso venha comer. Venha! Ok, primeiro eu trouxe o pó de café, viu? É café normal. E eu vou jogar um pouco aqui. Talvez o urso role em cima dele. Os ursos adoram rolar no café. Ok, um pouquinho aqui. Prontinho. E talvez um pouquinho aqui. Bem assim, pronto. Vamos deixar isso aqui, mas temos que pegar de volta antes de sairmos. Ok, e olha isso. São biscoitos. Urso pardo adora comer biscoitos. Então vamos jogar uns por aqui, né? Um aqui. Certo. Ali. Vamos jogar alguns um pouco mais longe. Ok. O que é isso? Tempero de abóbora. Yum! Legal! Vamos espalhar um pouco de tempero por aqui. Pronto. Tem mais alguns biscoitos. E saca só isso. Tem um monte de frutas e legumes aqui. Eu adoro frutas e legumes. Tem salsão com manteiga de amendoim e mel por cima. Yum! Tem também cachos de uva. Yum! Uns pedaços de pera. E tem umas cenouras. E algumas maçãs. E até melancia. Tô colocando uns biscoitos nessa pequena ilha. Mais um. Perfeito. As frutas cheiram muito bem. Mais um pouco do tempero. Pronto. Agora eu vou descer até ali e espalhar mais comida. Esse urso vai comer muitas coisas boas hoje. Agora vamos pegar aquele pote e deixar o urso sair para que ele venha comer os petiscos. Olha ali! É o Kima! Kima é um enorme urso pardo e ele está adorando a comida que colocamos para ele. Muito bem! Vamos observar! Thank you.
olha só! É! Este é o Dave! E Dave é uma girafa! Ele é muito alto! Aqui está, Dave! Estou alimentando Dave com um pouco de alface! Dave adora alface! Olha só! Ei, como vai? Oh, saca só! Dave está usando a língua como uma mão que pega comida e leva até a sua boca. Uau! Dave é bem legal! Aqui está, Dave. Pronto! Até mais, Dave! Temos outros animais para visitar. Vamos! Saca só, ali é onde os gorilas ficam. Uau, é uma fêmea, ela é tão linda. Uau, estão jogando comida para ela. E ela está pegando todos os petiscos. Eu adoro petiscos. E todos os gorilas aqui, o grupo é o que chamamos de bando. Uau, um grupo que é um bando. Uau, todos os gorilas aqui são fêmeas. Exceto dois. Você viu aquele grandão? Aquele que é cinza nas costas? É, aquele gorila é o chefe deste bando. E é o maior gorila aqui. E todos os gorilas são da espécie gorilas do ocidente. Uau! E tem um segundo gorila macho. E é um bebezinho. Oh, tão bonitinho. Certo? Vamos olhar enquanto eles comem. Saca só! É, esses são os besouros da fruta. É um tipo de inseto. E você viu o que eles estão comendo? Uau! É, pedaços de bananas. Yum! Eu gosto de bananas também! Uau! Olha este lugar. É o laboratório de insetos. É, e aqui que todos os insetos vivem. E comem e dormem. É, eles ficam todos aqui. Uau! E tem várias tarântulas aqui. Uau! E aqui embaixo, um bicho pau. E um inseto da Nova Guiné. Uau! Que bicho legal! Uau! Tem muitos tipos diferentes de insetos por aqui. Uau! Aqui tem outras... Uau! Aranhas! E essa é venenosa! E não podemos chegar muito perto dela. Mas, hey, talvez se formos a outro lugar, a gente pode ver outros insetos bem mais de perto. Vamos! Uau! Saca só! Uau! Isso é uma ninfa da selva. Uau! Qual a cor dela? É! Sim, ela é da cor verde. E eu sei que é uma fêmea porque os machos são marrons. E ela é verde. É! E você viu como ela parece uma folha? É, parece uma folha verde. Mas se fosse macho, seria igual uma folha marrom. Uau! Ninfas da selva são os insetos mais pesados do mundo. É, ela ainda não parou de crescer e olha como ela é grande. Uau! Parece que ela está falando oi para nós. Que bonitinha! Uau! É um inseto muito legal! Uau! Uau! Saca só! É, essa aqui é uma aranha! Uau, e ela é uma grande aranha?
E essa é conhecida como aranha tarântula chilena. Uau, oi! Eu tinha muito medo de aranhas, mas não tenho mais. Essa aqui é muito boazinha. É, se ela subir no meu braço, ela não vai me picar. Ela é muito boazinha e toda cheia de pelos. Olha só aí! Uau, é, essa é uma aranha fêmea. Uau, e tem cerca de 17 anos de idade. Uau, que bichinho bonitinho. Bem, não tão minho. É enorme. Uau, olha isso. Estes são os besouros de flores. Uau, e eles são tão lindos. É, as duas cores que eu vejo neles são verde e amarelo. Uau, e os chifres nos machos, é, são como chifres. Eles são da cor vermelha, meio laranja. Uau, eles estão andando por esse tronco. Eles amam comer frutas. Nham, eu também gosto! Uau, saca só, eu peguei uns moluscos nesse pedaço de acrílico. É, estes são caramujos partula. Uau, eles são bonitinhos! Você viu como eles têm essa concha dura? É, para protegê-los. Uau, eles são encontrados no Tahiti. Uau, eu amo Tahiti! É tão lindo e ensolarado lá! Ah, aliás, eles não moram mais na natureza. Apenas em zoológicos. Em cativeiro. E estamos tentando fazer com que eles voltem a viver nos seus habitats. Mas por enquanto, podemos observá-los aqui e ver como eles comem. Olá! Não foi divertido aprender sobre todos esses animais no zoológico de Woodland, Seattle, Washington? É, foi mesmo! Mas chegamos ao final deste vídeo. E se quiser ver outros vídeos meus, é só você procurar pelo meu nome. Quer soletrar ele comigo? P-L-I-P-P-I. Flippy! Muito bem! Bom, eu vou ver se encontro outros animais. Até mais! Estamos aqui no Zoológico e Aquário Point Defiance em Tacoma, Washington. E hoje, nós vamos conhecer alguns animais incríveis. Vamos lá! Eu já estou com meu ingresso. Certo? Ok, venha. Isso vai ser muito legal. Ok. Lá vamos nós. Ei, esta é a Cindy. E o que você tem aí, Cindy? Um peixe do Pacífico. E agora nós vamos alimentar alguns pinguins. Sabe por que estamos andando agachados? Precisamos ficar assim, para que os pinguins não se assustem. Qual espécie de pinguim é essa, Cindy? São os pinguins de Magalhães. Muitas pessoas acham que os pinguins precisam de gelo e neve, mas esses aqui vivem na Argentina e Chile, em um clima muito parecido com o que temos aqui. Argentina e Chile. E eles gostam muito de nadar, não é mesmo? Isso mesmo, eles passam todo o inverno no mar. E eles conseguem nadar muito rápido. E precisam ser rápidos para conseguir caçar os peixes e então se alimentarem lá no oceano. Como este. Uau! Olha o que tem ali. É um urso polar. E os ursos polares são brancos.
e aquele urso polar? Sim, o nome dele é Boris. E ele tem 31 anos de idade. Boris foi resgatado de um circo itinerante no México. E é muito importante que tenha gelo para que os ursos possam caçar e se alimentar de focas no Ártico. Por isso, precisamos cuidar bem do nosso planeta, para que os ursos polares possam viver no gelo. Uau! O Boris é muito lindo! Uau! Você está vendo aquilo? Sim, é um tigre! Esse é um felino muito grande! Na verdade, aquele é um tigre de Sumatra. E restam apenas uns 300 deles em todo o planeta! Então, aqui no Zoológico e Aquário Point Defiance, este tigre é uma grande atração! Esta é Sarah. Oi. E Sarah, o que você tem aí? Esse é o Gonzo, e ele é um pequeno tamanduá. E aqui no nosso zoológico, estamos treinando ele para fazer parte do Show de Animais Selvagens, que vai estrear neste verão. Ei, Gonzo. E você... E o que nós... Sim, o que nós vamos fazer agora? Você vai me ajudar a treinar o Gonzo para comer iogurte deste pequeno tubo. Ok, pronto. Então... Isso, é algo que ele adora fazer. Ok. Segure o tubo perto do focinho dele. Okay, e ele vai lá. Lamber todo o iogurte de baunilha usando sua língua super longa. Uou! Olha que legal! Olha a língua do Gonzo, ela é enorme! É claro que na natureza o Gonzo não estaria comendo iogurte. Ele costuma comer formigas e tem garras grandes e fortes que conseguem abrir formigueiros e cupinzeiros. E aí ele usa sua língua enorme para puxar os insetos de dentro. Yum! Eu acho que ele está gostando. Sim. O Gonzo manteve contato com pessoas durante toda a sua vida. E desde que ele chegou aqui, começamos a treinar ele para fazer parte do show. E é por isso que ele está tão confortável aqui com a gente. Sim. Ele é mesmo um lindo tamanduazinho. Oi, tudo bem? Eu estou bem. O que está fazendo? Eu estou preparando comida para os suricatos. Oh, suricato? Eu adoro suricatos. E o que mais você precisa fazer? Sabe de uma coisa? Eu preciso cuidar do entretenimento. Quer me ajudar? Sim! Que ótimo! Vem então... comigo que eu te mostro. Ok. E o que é entretenimento? Entretenimento é dar escolhas aos animais. Coisas pra fazer, brinquedos pra brincar, como se fosse um jardim da infância. Isso parece divertido. Eu adoro brincar. Então vamos pegar alguns brinquedos. Okay. Pegue essas bolinhas e coloque naquela piscina azul bem ali. Ok. Certo. Bolinhas brancas na piscina azul, entendi. Uau! Saca só este lugar. Este é o pátio onde os suricatos brincam. Uau! Ok. Enfim, ao trabalho. Bolinhas brancas, piscina azul, certo? Ok. Vamos abrir isso assim. E aqui... Vai ser muito legal ver os suricatos brincando com essas bolinhas brancas na piscina. Ok. Agora estas aqui. Uau. Ok, prontinho. Vamos ver o que mais precisamos fazer. Ok, aqui está. Obrigada. O que mais você tem aí? Eu tenho mais brinquedos legais. Vamos colocar isso aqui ali no pátio também. Onde eu coloco isso? Onde você quiser. Isso vai ser divertido. Onde vamos colocar isso? Sim, venha comigo. Ok, vamos ver. Vamos ver... Acho que o amarelo pode ficar... Oh, está vendo isso? Vamos colocar bem aqui. Ah, e então... Vem até aqui. Vamos colocar
o brinquedo cor-de-rosa bem... Vamos deixar bem aqui, perto do amarelo. E o brinquedo vermelho, vamos colocar bem ali. Ali, eu vou dar a volta por aqui. Imitando um suricato, assim. Ok, vamos perguntar o que mais precisamos fazer. Venha. Ok, isso é tudo? Não, Blip, okay. Vamos aumentar a diversão. Vamos colocar um pouco de comida também junto com os brinquedos. Aqui são algumas larvas, elas são como chocolates para os suricatos. Yum, saca só. Yum. E onde você quer que eu coloque isso? As larvas espalhem em volta das bolinhas. Ok. E se você quiser colocar algumas em outro lugar, fique à vontade. Ok, é como brincar de esconder o tesouro. Porque vamos espalhar um pouco aqui e esconder o resto para que eles encontrem, ok? Eu vou espalhar as bolinhas e jogar as larvas aqui em cima delas. Ui! Isso vai ser muito legal! Ok? Oh. Ok! Ok, ainda tem algumas aqui dentro. Vamos colocar um pouco aqui. Os suricatos vão adorar. Ok, o resto a gente coloca aqui mesmo. Prontinho. Acho que estamos prontos. Nós terminamos... Bom trabalho, Blip. Vamos soltá-los agora. Ok. Este é um dromedário, e o nome dele é Winchester. Os dromedários vivem na África. E se você já tem 3 anos de idade e 90 centímetros de altura ou mais alto, você pode subir neles aqui no zoológico de Point Defiance. Eles são muito bonzinhos. Uau! Nós estamos no Centro de Descobertas Marítimas, e aqui... Encontramos criaturas marítimas incríveis e podemos até tocar nelas. Olha, nós podemos encostar, mas apenas com um dedo, ok? Olha este animal aqui! Dá até medo! Que legal! E olha, aqui tem um caracol! Olá! Ei, amiguinho! Ei, mocinha! Olá! Olha este aqui! Um dedo? Você viu? Ele grudou no meu dedo. Vamos dar uma olhada... Olha este grandão aqui. Ok, pronto. Ele gruda no nosso dedo, é muito legal. E por último, uma estrela do mar. Elas são bem duras. Que legal! E elas estão realmente vivas. São criaturas marítimas. Elas não se mexem muito. Mas elas se mexem. Bem devagar. Eu adorei ver a área de animais marítimos. Agora nós chegamos ao carrossel, venha! Ei, cavalinho! Isso vai ser muito divertido! Viu? É um carrossel! E aqui? Este é o painel de controle que usamos para ligar o carrossel. E eu tenho a chave! Ok, vamos colocar a chave aqui. E... Sim! Uau! Olha só quantos animais! Sim! Um cavalo! Um sapinho lindo! Mais cavalos! Um urso polar! Nós vimos um de verdade hoje! Uma zebra! Você viu a zebra? Um porquinho! Um tigre!
Um tamanduá! Ok. Agora acho que está na hora de subirmos no carrossel. Venha, mas antes precisamos escolher nosso animal favorito. Temos que esperar ele parar. Venha. Ei, uma zebra? Eu não sei se quero subir na zebra. Vamos ver os outros. Um cavalo. Um urso polar. Ei, Boris. Isso é muito legal. Ok. Este animal, sim, é um sapo amarelo e preto. E eu vou subir nele assim, colocando o cinto de segurança. E depois... Oh, preciso soltar um pouco. Oh. Prontinho? Certo, estou pronto para curtir. Vamos lá! Olha, estamos andando em círculos. E também subindo e descendo. Uou! Ei, cavalinho! Uou! Viu? Este sapinho aqui é da cor amarelo. Uou! Hoje, eu estou no zoológico de Phoenix, em Phoenix, Arizona. Ei, acho que você e eu podemos aprender muito sobre os animais hoje. Venha! Uau! Você está vendo aquilo? É um macaco uivador. Sim, está vendo? Sim, bem ali! Aquele é o Bilbo, em homenagem ao Bilbo Baggins. Que legal! Vamos imitar um macaquinho juntos. Veja, aquela é a Lulu, a rinoceronte. E Lulu tem 21 anos de idade. Sim, Lulu! Vamos dançar! Uhul! Yeah! Tem um tucano ali. Você viu que bico enorme? Até parece uma banana. Ei, o que você está fazendo aí? Venha comigo! Vamos ver os outros animais! Uou. Saca só! Você sabe que animal é este? Sim, esse é um tigre! Olá, gatinho! Vamos olhar ali! Venha! Uau! É aqui que os tigres moram! Ei, veja, os funcionários estão ali! Parece que está na hora do treinamento. Você viu isso? O tigre faz exatamente o que o treinador manda. Parece que ele está se divertindo muito. Em pé? Muito bem. Em pé? Isso foi muito legal! Você viu? Ei, você pode explicar o que estava fazendo? Claro, nós
Treinamos os animais para que eles consigam facilitar as coisas para eles e para os funcionários. Nós não ensinamos eles a fazerem truques, mas sim o que chamamos de comportamentos. Por exemplo, quando eu pedi ao Jay para que seguisse a ponta deste objeto, podemos levá-lo a diferentes locais e examinar diferentes partes do seu corpo. E fazer com que ele se levante não apenas nos mostra como um tigre é grande, mas também permite analisarmos a parte de baixo dele, porque assim como nós, os tigres podem se cortar ou se machucar, e assim posso examinar todo o seu corpo para saber se está bem. Legal. Muito obrigado pelas explicações sobre os tigres. Sem problemas. Até mais. Até. Vamos ver mais coisas legais. Uau! Você está vendo aquele animal? É outro felino. Aquilo é uma onça pintada. Uau! Uhul! Saca só! Eu tenho um balde de cenouras e um pegador. E eu soube que nós vamos alimentar o próximo animal. Venha! Uou. Ei, saca só isso. Temos cabos aqui. E temos que ficar do lado de fora dos cabos, mas conseguimos uma permissão para atravessá-los, para que possamos alimentar os animais. Vamos lá! Ok. Esta é uma cerca baixinha. Que interessante. Não foi nada difícil passar. Oh! O animal está ali, veja! Os galhos são baixinhos! Uau! Ei, veja! Olha o animal que vamos alimentar! Saca só! Uau! Você sabe que animal é esse? Esta é uma tartaruga! Vamos alimentar a tartaruga! Olha só isso! Eu peguei a cenoura e estou usando o pegador! Porque as tartarugas têm mandíbulas fortes e podem morder os meus dedos. Vamos lá. Uou! Ups, escorregou. Agora vai. Uou! Ok, você quer mais um pedacinho? Sim? Ok. Aqui está. Bom. Muito bem. Uou! Esta tartaruga deve ter uns 250 quilos. Uau! Ela é muito pesada. Ah, e adivinha quantos anos ela tem? Uau! 66 anos de idade. Uau! Ela é bem velhinha. Oh, olá! Ei, saca só. Eu vou fazer um carinho na cabeça dela. Olá, como vai você? Uou! Uou! Veja, ela não está encostada no chão, está vendo? Porque isso permite que os bichinhos e sujeiras não fiquem presos na barriga dela. Uou! Ok, vamos pegar mais cenouras. Uou, olá! Como você está? Está tendo um bom dia? Saca só isso. Esta tartaruga, ela é conhecida como tartaruga das Galápagos e é uma fêmea. Aqui está. E lá vem o macho. Está vendo como ele é grande? Estou sendo cercado. Ok, eu vou ficar do lado de cá. Está vendo como esta aqui é menor e a outra é maior? Esta é uma fêmea e este é o macho. Ei! Vocês são amigos? Sim! Vocês parecem bons amigos! Você quer mais um? Bom trabalho! Você deixou cair! Ei, chegue mais perto! Ok! Lá vamos nós! Certo?
abre a boca. Lá vem a cenoura. Iam! Uou! Bom, menino. Está gostoso? Hey! Tartarugas adoram cenouras, assim como eu. E cenouras são boas e saudáveis. Mais um pedaço? Você tem uma boca enorme. Veja, eu estou fazendo um carinho nele, viu? O que você acha? Está gostoso? Sim! Está vendo como as tartarugas ficam sobre as patas, longe do chão? Elas ficam assim na natureza, porque muitas vezes elas ficam com bichinhos na barriga. E assim os mandarins, que são passarinhos, entram debaixo delas e comem todos os bichinhos que ficam na tartaruga. Sim, mas agora ela está assim porque está gostando do carinho. Como quando um adulto faz carinho nas nossas costas. Sim, eu adoro quando minha mãe faz carinho nas minhas costas. Sim, você gosta assim? Está gostoso? Sim. Ok. É a minha vez. Ok. Pode começar. Estou pronto. Estou pronto. Oh, não. Blippi! Saca só isso. Este é um tatu bola. Ok, vai para o chão. Você está livre. Veja. O tatu bola é um animal embaixador aqui do zoológico. Isso significa que podemos ficar bem pertinho deles. Uou! Ei, aonde vai? Você quer um petisco? Os tatus adoram pequenas larvas. Pegue aqui. Ei, vem aqui comer. Aqui está. Veja, as costas deles não parecem bem duras? Sim, são bem durinhas. E não é uma concha. São ossos debaixo da pele do tatu. Uou! Ok! Esta aqui é a princesinha. Certo! Pegue aqui! Pegue aqui, princesinha! Olha como a princesinha tem unhas lindas e pequenas! Uau! Ok! Tchauzinho! Saca só este animal! Que tipo de animal é este? Este é um porco-espinho indiano. Uau! Saca só esses espinhos! Os espinhos grandes são apenas para assustar, mas os perigosos são os que ficam perto do rabo. Uau, ok. Ali atrás. Uau. E o que ele está fazendo agora? Está comendo alguns petiscos. Ele gosta de coisas saudáveis, então eu trouxe biscoitos, inhame e também maçã. São comidas deliciosas. Por que você não olha mais de perto? Uau, eu acho melhor não encostarmos neste animal. Saca só isso! Este lugar é muito legal! Uau, você está ouvindo? Todas estas máquinas estão trabalhando para que ali do lado seja exatamente como um oceano! Venha! Uau, saca só isso! Uau, são muitos filtros e outras máquinas! É muito legal! Ok, venha comigo! Eu vou te mostrar o que isso tudo faz. Sim! Aqui é a Baía das Arraias. E eles estão treinando as arraias para fazer alguns truques bem legais. Se você vier a este zoológico, você pode colocar a sua mão assim, bem de leve, nas costas das arraias. Mas eles disseram que eu posso entrar. Eu estou tão feliz! Ok, primeiro eu preciso tirar os meus tênis. Um tênis.
Uau! Dois tênis! Ok, eu vou deixar aqui. E não posso esquecer das meias. Por quê? Agora eu vou colocar isto aqui. Uau! São como sapatos para água. Ok, eu vou colocá-los. Certo? Ok. Ok. Eu estou pronto, lá vou eu. Eu preciso entrar bem devagar para não assustar as arraias. Uau! Uau, a água está uma delícia! Ok! Uau! Oh, hey! Oi! Como vai você? Bem, e você? Bem, qual o seu nome? Eu sou a Mary e essa é a Chelsea e trabalhamos aqui no zoológico. Uhul! E o que vocês estão fazendo aqui? Agora estamos dando café da manhã para as arraias e examinando para saber se todas elas estão bem e saudáveis. Isso parece divertido. Posso ajudar? Claro! Quer dar a comida? Sim! Vamos alimentar as arraias. Ok. Olha só aqui. Quantas. Tem camarão e peixe, e é só pegar um de cada e colocar na mão. Ok, saca só a comida. Uou, parece gostoso. Ok, é só eu segurar. E segure como se fosse um sorvete. Ok, eu adoro sorvetes. Ok, bem assim. Coloque bem devagar aqui na água, aí elas vão nadar até a sua mão e puxar bem rapidinho como se fosse um aspirador. Ok. Ok, lá vou eu. Tem uma bem aqui. Ah, essa amiguinha encostada no seu pé é uma arraia de manchas azuis. Ok. Será que elas não estão com fome? Deixa eu ver se eu convenço elas. Aqui meninas, está. Venham. Eu consegui, veja. Ela pegou. Ela puxou direto da minha mão. Posso fazer de novo? Claro, aqui. Obrigado. Elas puxam a comida das nossas mãos. É como se você colocasse um aspirador na sua mão e ele começasse a puxar sua pele. Foi o que eu senti quando elas puxaram a comida da minha mão. Uau! Ela passou no meio das minhas pernas. Uau! Que legal! Elas estão tentando te conhecer e fazem isso pelas batidas do coração. Ok. Elas percebem que você não vai fazer mal para elas, aí elas vão chegando cada vez mais perto. Uau. Quanto mais à vontade elas ficam. Sim. Olha que legal! Olá! Uau! Ela me assustou! O que aconteceu? Ela só ficou um pouquinho agitada. Ok. Agitada, não assustada. Sim. Ok. Porque eu levei um baita susto. Mas tudo bem. Elas parecem ser bem dóceis. Uau! Uau! Ela fez isso de novo! Agora eu estou todo molhado. Certo? Vamos dar mais comida. Olá! Olha só quantas arraias! Uou! Ok, tchauzinho, arraias! Agora nós vamos passear de camelo! Divirta-se, Blip! Obrigado, venha! Veja, tem um camelo bem ali! Está vendo a sela? Eu vou sentar em cima dela! Uou! Agora eu estou em cima do camelo. Ok. Lá vou eu. Saca só. Ui! Uou! Hey! Veja, eu estou na corcova do camelo. Uou! Ele é muito bonzinho. Este é um camelo dromedário. Ele é muito alto. Uau! Isso é muito divertido. Ui! Olá! Uau! Saca só! Está vendo a corcova do camelo? Ela armazena comida aqui. E conseguem ficar até uns 7 meses sem precisar comer.
e de 3 a 4 semanas sem precisar beber água. Isso é incrível, hein? Uou! Ui! Uou! Uou! Ele tem pernas bem compridas, hein? E tem 4 pernas. E você e eu temos 2. Uou! Sim, isso é muito divertido. Uou! Isso foi incrível! Muito obrigado! Sim, volte sempre! Certo! Ok, vamos ver outros animais. Blippi! Agora nós estamos nos bastidores da área nativa do Arizona. Saca só isso. Veja. Ferramentas? Ei, com que isso se parece? Parece um pouco com um taco de golfe. Mas está vendo que tem um gancho aqui? E isso é usado para mexermos em alguns tipos de répteis, como cobras. Ok, mas eu não vou fazer isso porque não sou um profissional treinado. Saca só. Uau, são aquários. Mas os peixes estão do outro lado, nós estamos nos bastidores. Uau, olha este quartinho. Uau, isso é uma caixa. E é onde fica uma cobra. Vamos ver que tipo de cobra. Cascavel. Venenosa? Ok. Eu não acho uma boa ideia mexer com ela. Como eu disse, eu não sou um profissional treinado. Vamos procurar uma cobra que eu possa tocar. Uau, este lugar é bem legal. Uau, tem muitas gaiolas aqui. Uau, o que é isso? Isso são peles de cobras. Uau, todas as cobras trocam de pele a cada 2 meses. Olha só. Elas ficam inteirinhas. Veja, não é igual a uma cobra? Sim! Isso é muito legal, hein? Ok, ok. Eu vou deixar isso aqui. Ok. Acho que eu posso pegar essa cobra. Eu estou segurando a cobra. Uou, e olha as cores desta cobra. Ela é laranja e branca e preta. Uou! Eu tinha medo de cobras quando eu era criança, mas agora eu não tenho. Mas algumas cobras podem ser muito perigosas. Então, se você encontrar uma cobra por aí, tome cuidado, é melhor você não colocar a mão nela. Ok! Uou! Ei, está se divertindo, cobrinha? Ui! Olá! Ei! Ei, olha só pra ela! Uou! Acho que ela gostou da câmera. Uou! Uau! Isso é incrível! Estamos nos bastidores de outra área dos répteis. Uau, tem muitas caixas diferentes aqui com animais muito legais. Uau! Ei, olha só isso! Oh, rei, acho que tem alguém ali, venha! Uau! Ei, o que você está fazendo? Estava apenas dando uma olhada em um dos lagartos, quer segurá-lo? Sim, um lagarto com chifres, que legal! Ok. Ok, obrigado. Uau, veja! Este é um lagarto com chifres. Olha só os chifres! Uau! Ele é tão bonitinho! Uau! E está bem quietinho aqui. Ok, muito obrigado! De nada! Ok, lá vai ele. Isso foi incrível! É isso aí! Vamos lá!
uma girafa? Oh, ela é do meu tamanho? Olá, fofinha! Uau! Oh, um leão! Um elefante! Uau! Veja! Isso é um gorila! Uau! E algumas cobras? Sim, vou fazer um carinho! Uau! Isso não é legal? Uau! Uau! Tem muitas coisas legais aqui! Ok, venha! Tem até um dinossauro! Um Tiranossauro Rex! Que legal! Oh, rei! Foi muito divertido aprender sobre os animais no zoológico com você! Chegamos ao final deste vídeo, mas se você quiser assistir a outros vídeos meus, tudo que você precisa fazer é procurar pelo meu nome. Você quer soletrar o meu nome comigo? Pronto! B-L-I-P-P-I! Blippi! É isso aí? Ok! Tchauzinho! Para o Parque do Zoológico de San Diego, em Escondido, Califórnia! Hey! Você sabe o que é um safari? É, uma aventura ao ar livre, onde podemos ver todos os tipos de animais incríveis. E hoje é um dia muito especial, porque nós vamos procurar... um ornitorrinco! É, esse é o único lugar que dá pra ver o ornitorrinco fora da Austrália. E eu tô tão empolgado, vamos lá! Uau! Eu tô tão empolgado de ir nesse safari de vida selvagem! Oh, e vamos andar nesse veículo incrível, chamado caravana! Uau! Olha só! Tem os pneus e as rodas bem grandes e também os amortecedores! É! Então se acertarmos morrinhos ou buracos no chão, vamos ficar confortáveis lá atrás! Bom, e é a Karen, a motorista. Oi, Karen. Uau! E olha, tem tantas coisas incríveis na caravana. Tem tanques de gasolina e... um barril para água. Uau! E olha isso, é a parte de trás da caravana. É, essa. Isso bem aqui. É onde vamos sentar. Então, vamos subir aqui. Oh, uma pessoa. Vamos dizer oi. Oi. Oi, Blippi. Sou eu, Blippi. E qual o seu nome? Ah, o meu nome é Marco. Eu sou um especialista em vida selvagem aqui no Safari Park. Ah, prazer em te conhecer, Marco. É. Bom, estamos muito animados para ir num safari. Podemos sentar aí? Sim, é claro. Vamos lá. Ok. Vamos com o Marco. Olha só esse lugar! Tem um toldo em cima das nossas cabeças. É, pra gente ficar seco e protegidos do sol. E... quantos assentos! Estamos prontos pro safari! Na verdade, estamos quase prontos. Só falta o equipamento especial do safari. E olha, temos um pra você aqui. Uau! Olha lá! Equipamento especial de safari! Uau! Esse equipamento é muito legal! Olha, temos... binóculos pra gente ver bem longe. Temos um chapéu pra proteger os olhos do sol. Não se esqueça de beber muita água. Certo? Parece que estamos prontos e equipados para o safari. Tá legal, excelente. Você tá demais. Ok, Karen, podemos ir. Isso vai ser muito legal! Uou! Olha só! Você viu que tipo de animal é esse? Uou! São as girafas! E elas são tão fofas! Uau! É tão divertido estar no safari! Você viu aquela girafa ali? Olha, é bem pequena! Ah,
Marco, por que aquela girafa ali é tão menor que as outras? Olha, Blippi, aquela girafa é um dos nossos novos bebês. Ela só tem 16 dias de idade. Uau! É um bebê mesmo! Qual a altura da girafa? Ah, bom, elas crescem durante a vida inteira, na verdade. Então ela tem cerca de 1,80m agora, mas vai continuar crescendo. A girafa é o mamífero mais alto do planeta. Uau! Esse bebê girafa ainda é um bebê, mas é maior do que eu! Isso é incrível! Uau! E elas são tão bonitas e tão altas! Ei, parece que ela tem uma coisa na cabeça. É tipo cabelo ou chifres? O que é aquilo? Ah, isso se chama ossicones, na verdade. Ossicones? Uau! Que palavra legal! O que é um ossicone? Pode-se dizer que é tipo o chifre da girafa. Oh, uau! Os ossicones são bem legais. Uau! Que legal! Você viu as cores delas? É, são marrom dourado e branco. É! Elas têm umas formas bem legais no corpo todo. Uau! Ah, mas elas também têm as orelhas bem grandes. Elas ouvem bem? Ah, sim. Elas escutam muito, muito bem. E a visão também é muito boa. Existem predadores onde elas vivem, então precisam ser muito atentas. Uou! Isso é tão legal! Elas escutam bem e veem todo o safari. Acho que as girafas são demais. Oi, girafa! Uou! Olha, aquela girafa tá olhando pra cá. Acho que tá observando a gente. Uou, ela disse, oi, Blippi. Oi. Uou, elas têm bocas engraçadas. Que tipo de comida elas comem? Ah, elas amam folhas, material de plantas. E com o pescoço especialmente longo, elas comem todas as plantas de cima das árvores. Uou, isso faz sentido. É, girafas são bem altas e têm pescoços longos. Então, conseguem comer de cima das árvores. Uau, elas são muito incríveis. Mas não são ornitorrincos. Vamos continuar procurando outros animais incríveis. Talvez a gente ache um ornitorrinco. Uou! Você não vai acreditar no animal legal que a gente encontrou no nosso safari. Venham ver! Uou! Olha só! Que tipo de animal é esse? Ah, eles são chamados de oryx orelhudos. Uou! Oryx orelhudo! Eu nunca ouvi falar desse animal antes. Uou! Você viu? Eles têm chifres bem grandes na cabeça, tipos de unicórnio. Mas ao invés de um chifre, eles têm dois chifres. Uau! São incríveis! Uau! E olha! Eles têm umas marcas engraçadas no rosto. É, tem mesmo. Nós achamos que essas marcas são para protegê-los dos predadores que tem por aí. É tipo uma máscara de Halloween permanente. Uau! Parece assustador! Uau! Que legal! E são muito grandes. Ei, esses oryx são rápidos? Ah, eles correm bem rápido e precisam para fugir dos predadores. Uau! É uma família de oryx! Uau! Uau, e você viu? As orelhas deles são engraçadas. Tem bolinhas no meio das orelhas. Uau! Parece até um olho. Essa é uma boa observação. Achamos que é pra isso mesmo, pra ajudar a confundir os predadores por aí, pra ninguém chegar por trás pra pegar eles. Uau! Esses oryx são bem espertos. Isso é tão legal. Uau! Eles só estão curtindo e sendo amigos. Bem, foi legal conhecer vocês. Oiê! Oh, esses oryx foram bem interessantes, mas ainda não são ornitorrincos. Vamos continuar. Vem cá ver esses caras. Tá bom.
Uau! Olha o animal que o Marco achou! Uau! São tão grandes! Marco, que tipo de animal é esse? Esse animal que você está vendo é o rinoceronte branco. Uau! Um rinoceronte branco? Você viu? Olha, eles têm chifres bem grandes. Uau! E por que os rinocerontes têm esses chifrões? Ah, esses chifres ajudam eles a se protegerem lá na África, contra todos os predadores que tem lá. Uau, eles são tão legais e tão grandes! Uau! E olha, olha, parece que eles têm os olhos bem pequenininhos, mas eles têm um nariz bem grandão. aposto que eles têm um olfato muito bom. É, e você tá totalmente certo, Blip. Boa observação. Esses animais têm um ótimo olfato mesmo. E também escutam muito bem. Olha como as orelhas deles se mexem assim. E eles conseguem sempre ouvir o que está acontecendo em volta deles. Uau, isso é incrível. As orelhas são tão peludas. Uau, olha. Você viu aqueles cabelinhos e pelinhos? Rinocerontes são tão fofos. Oh, e bem comilões. Uau. Eles comem alguma coisa além de feno? Ah, eles adoram comer todo tipo de plantas e adoram grama. Esses caras podem pesar quase 2.000 quilos e às vezes até mais. Então precisam comer muito. Uou! Quase 2.000 quilos? Isso é muito feno! Ei! Uau! Eles gostam mesmo de comer. É, e são bem grandes. Ei, você sabe a cor dos rinocerontes? É, são da cor cinza. Aposto que ficam frescos, porque tem terra nas costas. E é exatamente isso. Eles adoram rolar na lama. E ficar com lama nas costas ajuda a bloquear o sol. Tipo esse seu chapéu de safari. Mas eles não precisam de chapéu porque tem a lama. Uau, que incrível. É, eles rolam na terra e ficam frescos. É, com terra e poeira nas costas, tipo o meu chapéu oficial do safari. Uau! Bem, acho que poderíamos ver mais animais, Marco. É, eu também acho. Rinocerontes não são ornitorrincos. Obrigado, Marco, por nos levar num safari incrível. Ah, não precisa agradecer. Vamos ver outros animais. Tá bem, vamos lá. Uau! Procurar o ornitorrinco dá muito trabalho. Eu tô correndo muito hoje. Ei, hey, sabe que outro animal gosta de correr bem rápido? A chita gosta de correr bem rápido. São um dos animais mais rápidos da Terra e chegam até a 100 km por hora. E alcançam os 60 km por hora em 3 passos. Uau! Ei, hey, eu tive uma ideia. Que tal se eu apostar uma corrida com a chita? Vamos ver quem é que vence. Uou! Você viu quão rápida é a chita? Ela foi incrível. Bem, vamos tentar achar o ornitorrinco. Eu tô tão empolgado pra ver a cobra! Que tipo de cobra é? Esse aqui é um piton birmanês. Uou! Esse piton birmanês é tão grande! Uou! Qual é o nome dele? Esse é o Julius Agarrão. Julius Agarrão! Que bobo! É um nome bem legal! Oh, essa cobra é demais! E olha, ele tem esse padrão bem bonito, com vários tipos de tons diferentes de marrom e branco e dourado. Por que ele tem essa cor? Ah, isso ajuda ele a conseguir comida na selva. Ele é o tipo de predador que chamamos de pacientes. E é o que eles fazem. Ele se senta, se mistura com as folhas no chão e esperam pacientes pela comida dele passar. Daí ele agarra ela. Nossa, é muito legal! Oh, Julius Agarrão, como você vai? Oiê! Uau! Nossa, parece que tá olhando pra gente agora! Uau! Ele fica pondo a língua pra fora? Por que o Julius tá fazendo isso?
Ah, na verdade, ele tá provando o ar. Ele tem um órgão na boca chamado órgão de Jacobson, que ajuda ele a detectar as presas. Então ele pega as partículas de cheiro no ar e sabe se tem alguma presa. Uau, isso é muito incrível! Seria bem bobo se eu andasse por aí com a língua pra fora. Não sou uma cobra. Uau! Mas essa cobra é muito legal! Que tipo de cobra ele é? Um piton birmanês. E é bem comum as pessoas confundirem a piton com a jiboia por causa das semelhanças. Ah, é? Né? Piton e jiboia? Uou, e qual a diferença entre a piton e a jiboia? Ah, essa é uma ótima pergunta, Blip. As pitons são achadas no Velho Mundo. Então, na Ásia, África e Austrália. E elas botam ovos. Agora, as jiboias são encontradas no Velho e no Novo Mundo. Mas o que elas fazem é carregar os ovos dentro da barriga. Então as pessoas chamam de dar à luz, mas na verdade são só os ovos que ficam dentro. Uou, oiê! Uau, o Julius Agarrão é bonzinho. Ele sempre vem falar oi. Uau, as cobras são muito legais e se movem muito bem, mesmo que não tem braços nem pernas. É. Uou, olá! Eu queria te dar um abraço, mas acho que seu abraço é apertado demais. Ah, e é mesmo. Esse predador é um constritor, então ele segura a presa bem, bem apertado mesmo. E foi muito bom você ter reparado nisso, Blip. Esses animais, o Julius, ele é um embaixador. Ele representa seus irmãos e irmãs selvagens. Mas queremos que todas as crianças saibam que você não vai querer brincar com uma cobra selvagem assim. Aqui no Parque Safari somos profissionais treinados. É, não é legal brincar com uma cobra assim sem um profissional da vida selvagem por perto. Tipo meu amigo Marco. Uou, mas ele é bem bonito. Uau! Oi! Ele gostou bastante do meu tênis. É, gostou. Bom, é um tênis bonito, eu também gostei. Uau! Bem, obrigado por vir dizer oi, Julius Agarrão. Tchau, tchau! Ei, que outros animais nós vamos ver aqui hoje? Ah, agora eu quero te mostrar um dos meus pássaros favoritos, o animal mais rápido da Terra. O animal mais rápido da Terra! Eu não vejo a hora de vê-lo! Tá bom? Vamos lá ver! Tchau, tchau! Uau! Eu tô tão empolgado pra ver o próximo animal embaixador! Já vimos tantos animais incríveis! Então, o que vamos ver agora? Ah, é um dos meus favoritos. O nome dele é Nelson e é um falcão lanário. Nelson! E é um falcão! Uau! Ele voa no céu e ele é bem rápido? Nossa, muito rápido! Eles quebraram o recorde de animal mais rápido do planeta, mais de 380 km por hora. E hoje vamos mostrar pra vocês um voo de caça. Uau! Eu quero muito ver esse voo de caça! 380 km por hora? É mais rápido que um carro! Ok, acho que já estamos prontos pra ver ele voando. Vamos lá. Certo, fiquem atentos pra ver o Nelson. Isso é tão empolgante! Olha! Marco tá girando um pedaço de carne. Pronto! Nelson, vem aqui! Isso! Aê! Uau! Vocês viram isso? Aí. O Nelson pegou a carne no meio do ar. Uau, isso é incrível. Ei, vamos ver mais de perto. Uau! Eu tô tão feliz de ver o Nelson de perto. Pássaros são tão incríveis. E esse aqui é bem poderoso e bem rápido. E é tão bonito. Bem, agora nós vamos esperar, porque o Nelson tá terminando de comer. Mas vamos vê-lo de perto logo. Uau! Olha! É! Ele tá na luva do Marco. É, essa luva ajuda a proteger a mão dele, porque o Nelson tem garras afiadas e muito poderosas. Uau! Olha! O Marco tá vindo pra cá. Vamos falar oi, mas vamos ter cuidado. Não queremos assustar o Nelson. Oi!
Ele só tá terminando a comida. Eu vou chegar ele um pouco mais perto, mas esse foi só um exemplo do incrível voo de caça que eles fazem na selva. Oh. Uau! O Nelson é um pássaro bem incrível. Oh, ele é tão bonito! Os olhos dele são tão grandes. Ele enxerga bem? Ah, ele vê muito bem. Ele vê a mais de 1 quilômetro de distância, ainda mais quando está voando. Isso é uma coisa muito boa. Uau! Esse é um pássaro incrível! Bem, é melhor deixarmos ele terminar de comer. Ei, talvez a gente consiga ver mais pássaros. É, boa ideia, Blip. Te vejo lá. Tá bom, te vejo em breve. Uau! Isso foi incrível! Nós vimos tantos animais embaixadores diferentes. E agora, vamos lá ver mais pássaros! Vamos lá encontrar com o Marco. Tá bom? Vamos lá! Uau! Ainda estamos procurando o ornitorrinco. Mas o Nelson foi um animal incrível. Eu quero ver os outros pássaros que o Marco cuida. Oh, ei, ali tá o Marco. Oi, Marco. Oi, Blip. Marco, que outros animais você tem para mostrar hoje? Ah, agora eu quero mostrar mais aves de rapina, como o Nelson. Mas esse caça de uma forma diferente e eu vou te mostrar. Tá bem? Eu tô bem empolgado. Tá legal, vamos lá. Uou, eu tô doido para ver esse pássaro. Último pedaço. Uau! Isso foi demais! Marco, que tipo de animal é esse? Ah, essa é uma ave secretário. E assim como o Nelson, o falcão lanário, ambas são aves de rapina encontradas na África de formas bem diferentes. Eu tô feliz de mostrar isso pra vocês. Okay. E não só isso, é uma ave bem grande. Essas aves existem de várias formas e tamanhos. Então agora a gente vai mostrar uma outra pra você. Vem tá comigo bom. Por aqui. Uau! Qual será o próximo pássaro? Esse pássaro era tão grande! Vamos! Olhos abertos para outro pássaro. Uou! Olha isso! Olá! Oi! Uou! Aquele último era bem grande! Mas essa parece ser uma coruja bem pequenininha! É tão fofa! Oh! Que tipo de coruja é essa? Essa é uma Megascops ásio. Uau! E ela é tão pequenininha! Quem diria? Existem pássaros grandes e uns bem pequenos. Uau! As penas delas são tão incríveis e lindas! Essas penas te lembram de um outro animal que vimos hoje? É! É igual a cobra. É! Olha, essa corujinha tem as penas camufladas para parecer com uma árvore. Uou! Qual é o nome dela? O nome dela é Roo. Oh, oi, Roo. Você é tão fofa. Uou, os olhos dela são bem grandes. Por que isso? Certo, ela é uma predadora noturna. Significa que ela caça à noite. Então ela usa esses olhos bem grandes para ajudar ela a ver bem de noite. Ajuda ela a pegar as presas pequenas. Uou! Você lembra dessa palavra? É, noturna significa que não ficam acordados de dia como a gente, mas ficam à noite. Uau! Ela é bem legal! Bem, todos os pássaros que vimos gostam de comer carne. Todos os pássaros comem carne? Na verdade, não, Blip. Tem alguns animais que são onívoros, que gostam de comer coisas diferentes, carnes e plantas. E vamos te mostrar um deles agora. Oh, uau! Isso é incrível! Um onívoro come carne como um carnívoro. E come vegetais e plantas como um herbívoro. Uau! São muitas palavras difíceis. Mas vamos ver esse outro pássaro. Vamos! Tá legal, vamos lá. Olha isso. Uau! Olha só! Que pássaro grande! E colorido! Oi! Uau! Oi! Uau! Uau, que tipo de ave é essa? Essa é uma grou coroado oriental, ou grou coroado comum. E pode ver que ela é cinza aqui, nesse lado do corpo.
Uou, uma grow de coroa? Uou, espera, como é que é o nome? Tá, vamos lá. Essa aqui é uma grow coroado oriental. Essa é uma grow coroado oriental. Uou, é um nome bem longo. Mas um pássaro bem bonito precisa de um nome bonito e legal também. Uou, e o que é isso na cabeça dela? Parecem uns espetos, tipo um ouriço. Ah, na verdade, várias pessoas acham isso, mas isso, na verdade, são penas bem juntinhas, então não são nada afiadas. É como as que tem nas longas e lindas asas. Cada pena é modificada para cada coisa específica. Ela tem penas para voar, tem penas para ficar aquecida, ela tem até penas para atrair um par. Mas essas penas indicam que ela é uma grow coroada adulta. Uau! Uma adulta? Uau, e essa grow coroada tem família? Sim, ela tem uma família. Eles são animais bem sociáveis. E ela é como os outros embaixadores sobre os quais nós falamos antes. Então somos partes do bando dela aqui no Show dos Pássaros do Departamento de Aves. E ela ajuda a conectar as pessoas com a vida selvagem. Uau, esses pássaros são incríveis. Obrigado por compartilhar tantos animais incríveis com a gente. Valeu, Marco. Não há de quê, Blip. Te vejo depois. Até mais. Uou! Olha onde estamos! Parece que estamos na selva! Uou! Que tipo de animal será que vive aqui? Não é um ornitorrinco! Uau! Você viu que tipo de animal que é? É um tigre de Sumatra! É! São felinos bem grandes e super poderosos! É! Uou! Olha, ele tá vindo pra cá! Oi! O nome desse tigre é Rakan. E parece que ele está se preparando pra almoçar. É, tigres, eles adoram comer. E eles comem carne, porque são carnívoros. Carnívoros, e significa que é um animal que gosta de comer carne. E eles têm dentes bem grandes, pra ajudá-los. Os da frente agarram a comida e... os de trás ajudam a mastigar. É bem importante mastigar a comida, especialmente se a comida for saudável. Bem, talvez ele não vai almoçar hoje. É que ele deve estar sentindo um pouco de sono e estar tendo um dia relaxante no habitat dele. Oh, parece bem divertido ser um tigre. Uou! Olha ele andando! Uou! Ele anda bem rápido! Uau! Foi tão divertido ver todos esses animais legais! Mas precisamos encontrar o ornitorrinco! Mas eu sei que nós vamos encontrar ele! Olha só quem tá aqui! Essa é a Bi! E Bi é minha amiga! Uau! É, a Bi é uma wallaby de Bennett! É, uma wallaby! Uma wallaby é tipo um canguru pequeno e que ama coisas gostosas! Ela tá comendo umas folhas gostosas que se chamam garia! Ela tá tão feliz! Uau! Olha! Wallabies são cangurus. Olha, ela tem os pés bem grandes. E adoram plantas. Essa não valeu. É, olha, pés bem grandes. E os dedos bem grandes. É, eles têm 3 dedos. 1, 2, 3. Uou, ela tá se divertindo comendo essas folhas. Ei, olha, você viu isso aqui? Ela tem uns dentes bem grandes. Ela tem 2 dentes em cima e 2 embaixo, que são grandes incisores. Então ela segura a garia e rasga e come. Ela é tão fofa. Eu acho que ela já comeu bastante disso aqui. Que tal uma batata doce? É, wallabies são herbívoros, que significa que ela adora verduras e batata doce. Quer uma batata doce?
Você quer uma alface? Deu uma mordidinha. Eu acho que ela quer comida. Tá bom, vou dar outra comidinha, porque ela tá sendo boazinha. Uou! Você viu isso? Olha, a Bi tem uma cauda bem grande. Ei, Bi! Uou! Você viu isso? É, a Bi, ela gosta de pular. Uou, toma aqui! Eu gosto de pular também. Ei, vamos pular como um wallaby. Uop! Uou! Ei, Bi! Quer outra coisinha? Uou! Uau! Wallabies são animais incríveis! É! E são marsupiais. Significa que eles têm uma bolsa. Isso é tão legal! Ou será que a gente consegue achar um canguru? Eles devem estar em algum lugar aqui. Vamos lá! Hey! Uou! Olha só isso! São cangurus cinza orientais! É, eles são como a Bia Wallaby, só que não são wallabies, são cangurus! E ambos são marsupiais, mas os cangurus são bem maiores do que os wallabies. Vamos ver se eles querem comer umas garrias. Vamos lá! Oiê! Ei! Querem uma gostosura? É garria! Ei! Isso não é gostoso? Ou você quer isso? Uau! Talvez eles queiram umas folhas de hibisco! Eles adoram mesmo as folhas de hibisco! Uau! Olha eles! Esses cangurus são bem maiores! É! Viu as orelhas deles? Elas são bem grandes, então eles ouvem muito bem! E olha! Os pés deles são bem maiores que o da Bi! É! Um canguru é muito maior e os seus pés são bem mais fortes! Eles conseguem correr até uns 50 km por hora! Uau! São bem rápidos! Ei! Será que eles querem uma alface? Uau! É! Ou talvez... Mas melhor não chegar muito perto, porque eles não gostam de ficar muito perto. Ei! Olha! Uma batatinha doce? Uou! Você viu os dentes dele? São muito bons para comer batata doce! Uou! São tão legais e fofinhos! Ei, você viu uma coisa? Olha, olha a sua bolsa! É, é a bolsa do canguru, bem no meio das pernas! Uou! E é onde ficam os filhotes! Os bebês cangurus gostam de ficar! É, eles crescem na bolsa! Uou! Acho que vou dar mais gostosuras! Ei, isso é uma alface! Uau! Isso não é gostoso? Bem gostoso! E saudável! Uau! Isso foi tão legal! Vir aqui ver cangurus cinzas orientais! Bem, ainda não achamos o ornitorrinco! Talvez a gente possa continuar procurando para achar ele! Vamos! Vamos pular para achar ele! Como um canguru! Uou! Olha esse lugar! Que tipo de animal que vive aqui? Vamos descobrir! Uou! Único e elusivo? Isso significa que esse animal que vive aqui é bem especial. Vamos ver o que diz. Esse animal tem...
um bico, como pato, e bota ovos. Tem o corpo de uma lontra e a cauda de um castor. Oh, é um ornitorrinco! Encontramos onde ele vive. Uou, é bem escuro, mas vamos conseguir ver ele. Vamos! Uou, encontramos o ornitorrinco. Olha ele nadando. O bico dele parece o de um pato. E o corpo dele é tipo uma pequena lontra. Uau! E olha a cauda dele. É igualzinho à cauda do castor. Que legal! Uou, olha! Ele está nadando debaixo de um tronco. Ele adora nadar. Oiê! Chegamos do lado de fora. Isso foi demais! Conseguimos ver o ornitorrinco nadando lá dentro! Conseguimos! Obrigado por me ajudar a encontrá-lo! Certo? Te vejo depois! Eu me diverti muito no safari com vocês! E nós vimos muitos animais incríveis! Ei! Qual foi o seu animal favorito de hoje? Eu também gostei desse. Bem, esse é o fim desse vídeo. Mas se quiser assistir mais os meus vídeos, é só você pesquisar pelo meu nome. Ei, quer soletrar o meu nome comigo? Tá bom, vamos lá. B-L-I-P-P-I! Blippi! Isso mesmo! Bem, vejo vocês em breve, tchau! No zoológico de San Diego, que fica na Califórnia. Vocês conseguem adivinhar qual animal estou imitando? Vou dar uma dica. Gostam de rebolar e vivem na neve. Isso aí! Um pinguim! Bem, eu estou tão empolgado por estar no zoológico porque vamos ver vários tipos de animais. Vamos lá! Eu tô bem empolgado porque vamos voar no céu! No Sky Ferry! Uau! Oi lá embaixo! Estamos tão alto no ar! Uau! Qual o seu animal favorito? Eu também gosto desse animal! Animais são demais! E eles são tão espertos e tão legais de ver! Eu amo aprender sobre eles! Principalmente sobre preservação. A preservação é muito importante porque podemos cuidar dos animais para que eles continuem aqui por muito, muito mais tempo. Uau! Falando em animais, eu vi alguns lá embaixo. E é tão legal ver aqui do alto. Dá para ver vários animais daqui de cima. E várias plantas diferentes. É bem importante que os animais tenham vários tipos de plantas. É! O lugar que o animal vive se chama habitat. E se você cuidar bem do habitat de um animal, ele vai ficar forte e saudável. Eu quero que você conheça uma das minhas amigas. O nome dela é Lisa. E ela é especialista em cuidar de animais. Vem cá! Oi, Lisa! Oi, Blippi! Bem-vindo! Eu tô tão feliz de ver animais incríveis, mas tenho uma pergunta. E qual é? O que é preservação? Nossa, preservação é bem importante. É como salvamos os animais do nosso planeta e o lugar que eles vivem. E podemos ajudá-los até mesmo de nossas casas. Uou! Parece que a preservação é realmente importante. Bem, eu tenho outra pergunta. Lisa, o que você mais gosta de ser especialista em animais? Bom, acho que já sabe, são os animais. Eu amo trabalhar com animais, tem tantos tipos diferentes que eu nem conhecia. São bem especiais, cada um deles. Isso parece incrível. Ei, será que podemos ver os animais? Podemos sim. Quais serão os tipos de animais que nós vamos ver? Essa é a Peanut. Ela é um castor. Uau! Olá, Peanut! Esse é um castor incrível! Oi, Peanut! Se quiser, pode fazer carinho aqui nela. Uau!
Uau! Qual é a sensação? É tão macia! É! Ela está sequinha? Tá um pouco molhado. Porque ela é um animal aquático. Uau! Que legal! Então ela sabe nadar rápido? Muito rápido. E ela é muito forte. E ela usa esses dentões para morder e tirar pedaços de madeira. Uau! E agora vamos dar alface para ela. Ei, Peanut, olha! Ela gosta do crocante. Você quer o crocante da alface? Aposto que ela gosta de cenoura. Se não for amendoim, ela gosta. Olha ela! Uou, ela tá segurando a cenoura e mordendo ela. É tão crocante! Uou! E ela usa as patinhas. Uou! E o nariz dela é tão grande. Toma aqui. E olha como as patinhas de trás são maiores que as da frente. Uou! Os pés de trás são bem grandes. Vem aqui pra ver. Cadê o meu... Olha Cadê só! O furão? Vem aqui em cima. É. Mãozinhas na frente e patas e uns pés grandões atrás. Uou! E olha só aqui. A Peanut, ela tem uma cauda grande. Olha ela. Tem um rabo grande. E os pés também. Ela é tão fofa. Eu adoro ver animais tipo a Peanut. Você sabe pra que serve o rabo dela? Não sei. Sabe pra que serve o rabo dela? Pra nadar. Nadar? Faz sentido. Porque a Peanut é um animal aquático. E o rabo dela ajuda a nadar bem rápido. Uau! A Peanut é muito incrível. Obrigada, Peanut. Obrigado, Peanut. Bem, você tem que voltar pra água. Então, te vejo em breve. Tchauzinho! Qual será o próximo animal que a gente vai ver? Qual será? É um passarinho! E que tipo de pássaro que é? Vou ver! Uau! Oi, Bobby! Oi! Que tipo de animal é esse? O Taylor é um papagaio de nuca amarela. O nome dele é nuca amarela por causa desse pedaço amarelo atrás do pescoço dele. Uau! Você viu? Minhas cores favoritas são azul e laranja. Mas parece que o Taylor... é, Taylor, o pássaro. Gosta de verde e amarelo. Isso é legal? Isso é legal? Olá! Olá! Te amo! Eu também te amo! Uau! Uau! O Taylor fala? Ele imita o que ele escuta, então não tá falando a verdade, mas quase. Uau! Isso é legal? Isso é legal? Não, hoje não. Isso é triste? Ah, não é triste, não. Uau, isso é incrível! O que mais ele sabe falar? O Taylor gosta mais de imitar som de outros animais, já que ele mora aqui no zoológico. Mostra o gato. Bom... E que tal a gente fazer mais barulho? Você quer ouvir mais barulho? Vai, imita um tigre! Uau, ele imita um tigre! Um tigre melhor que eu! Mas o que ele mais gosta é de gritar! Ele gosta muito de se divertir. Uau, isso é engraçado! Taylor, quer mostrar mais umas coisas legais, hein? Quer mostrar o seu aquecimento? Isso, é muito importante aquecer antes de começar a cantar. Uau, isso foi incrível. O Taylor gosta de cantar e eu também. Você tá afim de cantar pra eles hoje? Eu fico aqui e danço. Vamos lá, a gente dança aqui atrás, tá? Vamos lá, vamos lá. Muito bom. Uau. Muito obrigado. Uau, isso foi, bem legal. Incrível. Obrigado, Taylor, por cantar pra gente. A gente que agradece. E aí, vai ter saideira? Te amo. Com certeza. Bem, eu te amo também, Taylor. Tá, te vejo depois. Valeu, até mais. Uau. O que é isso? É bem irregular, como uma pedra. Isso é um monte de cupim. Mas por que será que tá aqui? Ei, talvez a Lisa saiba. Vamos ver. Oi, Lisa. Oi, Blippi. Por que tem um monte de cupim aqui? Bom,
O Bob vai te apresentar a Zola, nossa aardvark que come cupins. Uou! Um aardvark? Uou! Olha isso! É um aardvark! Eu nunca tinha visto um aardvark antes! Uou! Oi! Olá! Então, essa é a Zola. Ela é uma aardvark e veio da África. Uou! A Zola tem um nariz muito, muito legal! É, ela tem um nariz e uma língua muito legais. Eu vou mostrar direitinho como ela é. Uou! Olha só o que eu vou fazer pra você ver direito. Tá pronta? Olha! O Bob está mostrando como a língua da Zola é grande. Você viu isso? Olha, é desse tamanho. É, ela é feita pra entrar nesses montes de cupim e comer todos eles que estão lá dentro. Uau, isso é demais! Zola, você é incrível! Ela é um animal incrível. Ei, ei, isso aqui é meu. Sai. Uau! E a Zola tem as orelhas grandes também? Por causa das orelhas, ela tem uma ótima audição, um nariz grande e um ótimo olfato. Tem grandes olhos, mas não tem uma boa visão, porque são bichos da noite e ficam muito tempo debaixo da terra. Uau, você ouviu isso? A Zola é noturna. É, quer dizer que ela fica acordada à noite. Uau, isso é meio bobo. Ei, olha, parece que a Zola está com muita fome. Ela tá sempre com vontade de comer esses cupins. E agora vamos ver se ela pode mostrar como era na África, se ela encontrasse um montinho de cupins desses. Eles estão bem aqui. Uau! Olha ela! Uau! Ela é bem grande e parece bem forte. Uau! É, ela é grande e forte mesmo. Ela tem uns 60 quilos, quase de puro músculo. Oiê! Olá, Zola! Uau! Parece que ela gosta de subir aqui em cima. É, ela quer que você dê comida pra ela. Mas que tal, ao invés disso, você faz um carinho aqui? É! E aí, como é a sensação? Uau, ela é bem macia. Meio que parece... minha barba? É, um pouco. Falam que ela parece o porco e é por isso que chamam ela de aardvark, que significa porco sujo. Uau! Uau! Porco sujo! Aardvark! Que bobo! Uau! E nas patas... isso é unha? São unhas, sim. São bem fortes e afiadas, porque na vida selvagem, elas quebram os montes de cupins assim. Uau! É, você viu as unhas? As unhas delas são do tamanho dos meus dedos. Uau! E isso é porque ela precisa abrir esses montinhos de cupim para comer seu lanchinho. É isso aí. Uau! Você é um animal incrível! que gostoso! Uau! Oiê! Bem, Zola, agora a Zola é minha amiga. Estamos aproveitando comendo umas minhoquinhas. Uou! Ei, Zola! Vem aqui, olha Zola. Aqui! Uou. Isso! Vem cá! Uou. Boazinha, é isso aí! Então, como eu disse, ela tem olhos grandes, mas sua visão não é a melhor, porque eles dormem em tocas embaixo do chão. Uau! Então, eles usam esses cabelinhos bem longos e legais debaixo dos olhos para se localizar. Uau! Olha, esses pelinhos, eles são tipo bigodes? Tipo bigodes de gato, é isso mesmo. Uou! Olá! A Zola é tão linda! Ela é bem legal, né? É, muito legal! Bem, foi muito bom te conhecer hoje, Zola. Uou! Foi muito incrível conhecer a Zola, a aardvark. Ei, e onde a Lisa está? Oh. Oi, Lisa. Oi, Blippi. Foi muito legal ver a Zola. Ela não é demais. O que achou da língua? É, era grandona. E grudenta. E grudenta. É isso mesmo. Nós vamos conhecer outro animal hoje? Vamos sim. Não é o animal mais rápido de todos, mas vamos conhecer um dos animais mais lentos. Essa é a Zina. Uou. Bicho preguiça de dois dedos. Olá, sabe, Zina! Sabe por que são chamados de preguiça de dois dedos? Sabe por que são chamados de preguiça de dois dedos? Oh, são chamados assim porque eles têm um, dois dedos! Que engraçado! Uau! E ela também dorme de dia e acorda de noite. Então, quando ela se move devagar, ela consegue achar frutas e flores que nasceram durante o dia. Uau! Quer passar a mão? Quero, vai ser legal. Uou, ela é tão macia e suave. Não é?
O que as pessoas não sabem sobre as preguiças é que elas são excelentes nadadoras. Uau! Pois elas é. Elas sabem nadar? Aqui, o lanchinho obrigada. Dela. E muito. E esse é o petisco favorito dela. Zina! Oi, Zina! Você tá gostoso? É tão fofa! Olha como ela come virada pra baixo. As preguiças fazem tudo de cabeça pra baixo. Uau! Dormem desse jeito, comem desse jeito... E até falam com os amigos desse jeito. Uau! Todo dia é dia do oposto! Isso mesmo! Isso é tão incrível! Não é? Ei! As preguiças vivem de noite. Você se lembra que palavra usamos quando um animal fica acordado de noite? É! Significa que esse animal, a preguiça, é noturno. E muito fofa mesmo! Isso mesmo, e lenta. Uhum. Não esqueça disso. A Zina é bem lenta. Ah. Ela é. Mostrando seu melhor lado invertido. Eu acho... Ah, você engoliu? Toma outra. Hora de outra comidinha. Uau, olha esses dentes. São bem pontudos. É, eles parecem triângulos. Isso mesmo, são bem afiados para cortar a casca de qualquer fruta que ela encontrar nas árvores onde mora. Eu gosto de frutas, Zina. Frutas são boas. Tipo a preguiça. Frutas são doces, crocantes e gostosas. Isso mesmo. E ela ama todas. Foi bem legal te conhecer, Zina. Tchauzinho. Devagar. Te vejo depois. Vamos tchau, andar Zina. Devagar pra longe da Zina. É, oi, você tem acho que a Zina está ficando com sono. E ela comeu muito também. Uau, nós aprendemos sobre tantos animais incríveis. É, eles são incríveis e maravilhosos. Bem, acho que é por isso que é tão importante mantermos a preservação. É, queremos preservar os habitats que esses animais vivem e... também os animais, assim podemos vê-los e se divertir com eles por bastante tempo. Bem, muito obrigado, Lisa, por me apresentar a todos esses animais legais e por ensinar a mim e meus amigos sobre preservação. Eu tô feliz que você veio, porque a preservação não é importante só pra mim, é pra todo mundo. Conte pros outros. Eu vou. Você também. Conte pros outros. Bem, te vejo depois. Tchau, tchau. Lisa. Tchau, Blippi. Tchau, tchau. Uou! Que bobo. Foi tão divertido ver todos esses animais com vocês. Tantos tipos diferentes aqui no Zoológico de San Diego. Bem, esse é o fim do vídeo, mas se quiser ver mais dos meus vídeos, é só você procurar pelo meu nome. Ei, vamos soletrar ele comigo? Tá bem. B-L-I-P-P-I. Blippi! Isso mesmo. Bem, eu te vejo em breve. Hey, sou eu, Blippi! E hoje estamos aqui no Zoológico de San Diego, que fica na Califórnia! Eu adoro brincar de animais! E você também gosta de brincar assim? Bem, eu tô empolgado, porque hoje nós vamos ver animais de verdade! Que tipo de animais vamos ver? Vamos lá pesquisar! Vem, vem! Hey, uou! Olha onde eu estou! Sou uma foca! Uau! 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 Oiê! Uau! Foi bem legal ser uma foca! Ei, hey, olha isso! Olha esse incrível habitat! Será que tipo de animal vive aqui? Ursos polares! Uou! Eles são grandões! Uou! Oi, urso polar! Parece que eles estão se divertindo muito na água! É! Ursos polares são animais incríveis!
E geralmente vivem em climas mais frios, assim tipo o Alasca ou Canadá. É, mas esses moram aqui no zoológico. Bem, os ursos que vivem no Alasca, onde é muito frio, desenvolvem uma camada adiposa, de gordura. Mas esses caras, eles gostam de comer de tudo, então ficam bem legais. Oh, eles são demais! Olha só eles! Uau, você viu? Ele tem duas patas e dois pés bem grandes. Uau! Ei, você sabia que o pelo do urso polar não é branco? Não, ele é incolor. É, e a pele é preta. Uau, quem diria? Parecem brancos. O que será que eles estão olhando? Já sei! Provavelmente estão olhando para a comida favorita! Melão! É, esses ursos polares adoram comida, principalmente comidas doces e vegetais! Ele tá comendo uma alface? Viu a boca dele? Vem cá! Uau! Viu? Ele tem uma boca bem forte! E ele tem dentes grandões! Uau! E você sabia que eles têm um ótimo olfato? É, pra cheirar a comida! Eles conseguem cheirar mesmo com a neve! Uau! Uau! É um cantaloupe! É, um cantaloupe! Tipo o que a gente come. Mas parece que... Uau! Ele pegou! Olha! Tá comendo cantaloupe. São bem doces e saudáveis. Bola de canhão! Eu era um cantaloupe. Esse urso aqui tem mais de 3 metros de altura se ele ficar em pé. É mais alto que eu. E esses animais aqui, é, esses 3 ursos polares, foram resgatados pelo zoológico de San Diego. Então eles podem viver e comer todos os melões e verduras que quiserem. São criaturas incríveis! Olha onde estamos! Uau! Olha! É um urso polar! Oiê! Uau! E esse urso é tão grande! É, esse é o maior urso daqui, Kaluk! Uau! É, o Kaluk adora nadar! Os ursos polares nadam muito bem. É, eles pegam comida ou então nadam pelos mares aquáticos. Uhum. E eles seguram a respiração por um longo tempo. Uhum. Uau! Olha! Ele tá boiando na água! Uau! Olá! Que tanto de alface gostoso! Te vejo depois, Kaluk! Acho que o Kaluk quer brincar com os outros ursos polares. Ei, eu tive uma ideia. E se a gente for procurar outros animais? Eu quero saber o que a gente vai aprender. Uau! É uma elefanta! É! E o nome dessa elefanta é Mary. Mary veio dizer oi. Vamos! Mary é incrível! E é uma elefanta asiática. Ela é tão grande! Uau! E esses são meus dois amigos, Craig e Emily. Uhum. Eles são especialistas em vida selvagem. É, quer dizer que eles cuidam da Mary. Você viu o que estão fazendo? Olha! Uau!
Eles estão fazendo fisioterapia com a Mary. É porque a Mary é uma elefanta bem velhinha. Uhum, bem velhinha. 57 anos. Uou! Uou! Ela é boa em alongar. É tão legal alongar como um elefante. Ela é uma elefanta asiática, então ela não tem presas. Sem presas. E Mary é bem cabeluda. Oh, e dá pra ver que, além de cabeluda, a pele dela tem um pouco de poeira e terra. É, isso é pra ficar fresquinha. A pele é enrugada e ela joga terra e deixa ela fresquinha no sol. Ela não gosta de calor e suor. Ei! Você viu o que tá na boca da Emily? É, olha, é uma coisinha prateada. Você ouviu? Escuta de novo. É um apito. Ele diz que a Mary fez um bom trabalho. Que ela é demais. E, porque ela está indo bem, vai ganhar um prêmio. Uma maçã gostosa. Continua ouvindo o apito. Conseguiu? A Mary está sendo ótima. Uau! Olha! A tromba dela pegou outra maçã. Você percebeu algo? É. No fim da tromba do elefante asiático, não tem dois dedos. Não. Ou cinco dedos como a gente. Não. Tem um dedo e outra parte que parece a palma da nossa mão. Então, a Mary consegue pegar comida ou segurar o pedaço da maçã. Os elefantes são criaturas incríveis. É tão legal de ver! Ei! Quer falar as partes dos elefantes comigo? Tá bom? Vamos pensar. A tromba. As enormes orelhas. Quatro pés. Um, dois, três, quatro. E olha, a Mary tem cauda. Uau! Eu adoro brincar de elefante. Eles são incríveis. Uau! E tão altos. Uau! Agora está na hora de dar comida para Mary. É, ela adora comer de tudo. Mas a dieta dela consiste de pepinos. Uau! Pedaços de pepinos e maçãs. É, também é importante dar para Mary um pouco de óleos minerais e farelo. Não parece tão gostoso quanto uma maçã, mas é bem saudável para Mary. Tem que cuidar da saúde. Uau! E olha só isso, venha! Viu o que a Emily tá fazendo? É, a Emily está dando a Mary uma coisa muito especial. É muito especial mesmo! Uvas passas! É, se a Mary fizer um ótimo trabalho ou se fizer algo bem especial, damos passas pra ela. Ela ama passas! Oh, é a comida favorita dela! Ei, será que a Emily deixa eu dar comida pra Mary? Emily, tudo bem se eu der? Pode! Tá bem? Uau! Isso foi demais! Ei, olha onde estamos! Uau, olha, é um pinguim! Olá! E o nome do pinguim é Dot. É, Dot é um pinguim sul-africano e é bem fofo. Hehehe! É, olha, ele tem um bico bem longo e é das cores preto e branco. Espera um pouco. Estamos em San Diego e bem longe da neve e do frio também.
Mas ele é um pinguim de clima temperado. Significa que ele gosta do clima quente. Então, está bem gostoso aqui pra ele. Oh, oi, Dot. Olha, ela é tão fofa. Ei, você sabia que pinguins são pássaros? É, eles botam ovos, eles têm penas, mas eles não voam, não sabem voar. Mas são ótimos nadadores. Eles nadam bem rápido e gostam de rebolar. Ei, quer rebolar igual um pinguim comigo? Ok. Bom trabalho em andar igual um pinguim comigo. Bem, foi muito legal aprender sobre pinguins. Mas acho que vamos ver mais animais incríveis. Obrigado, Don. Tchau, Dot. Uou! Olha onde estamos! Estamos dentro do habitat da tartaruga de Galápagos. Uau! E olha ele! É! Essa é uma tartaruga de Galápagos. Oiê! Uau! É, essa tartaruga, o nome dele é Aldo. E ele é bem bonzinho. Ele também é lento. E bem velho. É, ele é velho. As tartarugas de Galápagos podem viver mais de 100 anos. E o Aldo? É, ele tem 95 anos. Uau! Uau! Olha o que eu tenho. Uma alface e uma couve gostosinha. Melhor dar pro Aldo. Oi! Quer um lanchinho? Uau! Uau! Olha a boca dele! O Aldo tem uma mandíbula poderosa! Nossa! E ele adora mastigar coisas verdes! É! As tartarugas de Galápagos são vegetarianas! Então ele ama verduras e vegetais! Uau! Melhor não deixar o dedo perto da boca dele! Quer outro pedaço, Aldo? Oh, outra mordida. Uau! É tão fofo. Ei, sabia que jabutis e tartarugas são diferentes? É, esse é um jabuti. É, Aldo é um jabuti. Então, ele gosta de andar na terra. Mas as tartarugas não são iguais? Tartarugas gostam de ir na água. E algumas tartarugas, tipo as marinhas, elas nadam e vivem na água. E elas só saem da água na hora de botar os ovos. Mas o Aldo é diferente. É, ele só vai na água para se refrescar ou tomar um banho. Bom, vamos dar um pouco mais de alface. Uau, aqui ó, outro pedaço. Uou! É, e você viu o casco? O casco é parte do corpo do Aldo. É, não é uma concha que ele pode sair e achar outra. Não, isso ia ser bobo. Não, esse casco é parte dele. É, cresceu nas costas. E dependendo do tipo de tartaruga de Galápagos for, pode ter uma casca diferente. É, às vezes são mais abertas em cima para eles se esticarem e pegar a comida lá no alto. E às vezes são mais baixas porque eles comem as comidas no chão. Uau! Ei, sabe o que o Aldo gosta muito? Carinho no casco. Uau! E de esfregar. Uau! Ele tá bem feliz agora! Uou! Você viu como ele tá se levantando? Olha! Ele tá se levantando e está em transe! Uou!
Que engraçado, é? Bem assim. E é assim que as tartarugas chamam os passarinhos. É, e assim, os tentilhões, é, que são pássaros, eles vêm aqui e limpam a pele dele. Que está bem assim, esticada, para dar bastante espaço e os passarinhos entrarem e esfregar as pernas e também limpar o pescoço. Ele é tão fofo. Bem, as tartarugas são incríveis, mas estão em perigo. Quer dizer que precisam de proteção. O bom é que o zoológico de San Diego protege e dá essas casas gostosas para elas. Uau! Eu me diverti tanto aqui no zoológico de San Diego. Bem, esse é o fim desse vídeo. Mas se quiser ver meus outros vídeos, você só precisa procurar pelo meu nome. Hey, quer soletrar meu nome comigo? Tá bom, vamos lá! B-L-I-P-P-I! Blippi! Isso mesmo! Bem, te vejo em breve! Tchauzinho! Blippi!